Olá, sou a professora Jaqueline, trabalho na Fuller Flyer After School e eu tô aqui filmando realmente em rua, filmando só pra vocês, olha só que legal. Vamos acordar. Vamos lá pro nosso jardim, vamos acordar, gente. Uhul! Prato de comida, uhul! Uma janela fechada. Olha lá! O que, que eu achei lá na fora? Um showzinho! Olha só! Uhul! O nosso vídeo de hoje é sair do seu quarto. Conheça o seu pátio. Pesquise sobre os animais, plantas e fungos que você vai observar. Seja um observador. Esta é a pergunta. Qual animal tem no seu jardim? O que você vê? O que você sabe sobre ele? Você consegue observar o que ele come? Qual o habitat dele? O que você observa? O que você pode pesquisar? O nome dele? Científico? Ou se é somente um pássaro? Um roedor? Um mamífero? Conheça o seu pátio.